Boa noite. Boa noite. Interessante, né? Ver quem que é esse que está aparecendo aí. Né? Sejam bem-vindos mais uma vez à Capela Santa Maria para esse concerto, né? Que foi uma honra para mim ter sido convidado para fazer a abertura, agora o encerramento de hoje e amanhã no Guairão. Sou produtor cultural e jornalista e a gente sabe a importância que produtor tem para colocar de pé um evento como esse, né? Um festival tão importante que está se tornando um dos festivais mais importantes do país. Então, a gente vai dar início ao concerto de encerramento com a Orquestra Festspiele Brasil e os solistas Álvaro Siviero, ao piano, e o Rafael Altino, na viola, e também o vencedor do primeiro concurso, Thomas Tieck Infeld Brasil, Wellington Rebouças. A gente gostaria de lembrar que toda a programação, e este concerto, e o concerto de amanhã inclusive, está sendo transmitido e será transmitido pela página do Facebook Violin Festspiele Brasil e no YouTube também. Curitiba foi palco desde o dia 30 de junho, terminando amanhã, da segunda edição do Violin Festspiele Brasil. Um festival com a finalidade de aprimorar a técnica e parte artística de novos músicos. O evento tem como objetivo de resgatar a tradição da cidade como referência de música de cordas no país, com um renomado time de profissionais e professores. Idealizado por Winston Ramalho, um dos melhores solistas do país e Spala da Orquestra de Câmara de Curitiba, a proposta do evento surgiu da vivência que o Winston teve em instituições como a Juilliard School e a Universidade de Viena, onde a cultura da alta performance musical é constante, permanente. O festival teve a sua primeira edição no ano passado e obteve enorme sucesso de público e principalmente de crítica. Com um programa intenso, trouxe consigo um novo conceito da música violinística. E além de vivenciar técnicas de violino, os alunos tiveram a oportunidade de fazer aulas com correpetição de piano e masterclass seguido de prática de música de câmara. Na edição deste ano, o Violin Festspiele Brasil contou com a participação de músicos renomados como Christian Boudou, Rafael Altino, Álvaro Siviero e Rafael Cesário, solistas internacionais de alto desempenho. Deste modo, promoveu um excepcional intercâmbio de conhecimentos. E um dos pontos fortes do festival foi o primeiro concurso de violino Thomas Tieck Infeld Brasil, com apoio da renomada marca de fabricação de cordas Thomas Tieck Infeld, que contou com a presença de uma das maiores referências no ensino do violino, como jurada, a Elisa Fukuda. Dos três vencedores do concurso, só para observar, dos três que foram premiados, a gente vai ter o Wellington Rebouças, que obteve o primeiro lugar participando do concerto de hoje. Os participantes aproveitaram os cursos no festival de violino iniciante, intermediário e avançado, violino popular, viola, violoncelo, música de câmara e piano. Assim, com a diversidade de instrumentos orientados por profissionais renomados, foi formada durante o festival a orquestra do Violin Festspiele Brasil, com a regência do maestro Aldo Villani, que vocês terão um grande prazer de assistir daqui a pouco. Na orquestra, há alunos que nunca tiveram a oportunidade de tocar numa orquestra antes, e nessa primeira vez, eles vão executar peças desafiadoras e com solistas renomados. Então, imagina só, a honra para esses alunos e a importância para a formação da profissão, para a formação do caráter musical desses alunos, né? Além da participação, houve também além da participação dos alunos, houve também a participação da EMBAPE, da Unespar, que é a Escola de Música e Belas Artes do Paraná, o Instituto Beija-Flor, que é um projeto social em Colombo,
de contraturno escolar com aulas de música erudita e também a presença do Instituto Paranaense de Cegos, que teve acesso a toda a programação pedagógica e artística. Esse foi um dos momentos mais incríveis que eu pude presenciar nesse festival. Eu gostaria agora de chamar o diretor-geral e artístico deste festival, e ele realmente merece ser recebido com uma grande salva de palmas, porque ser produtor no país hoje é função para poucas pessoas, porque a gente acredita muito na transformação das pessoas por meio da arte e da cultura. A gente acredita piamente que, por meio da arte e da cultura, a gente consegue fazer um mundo muito melhor, transformar o cidadão. Então, por favor, recebam Winston Ramalho. Eu pedi para que eles te recebessem com uma calorosa saudação aqui, porque ser produtor é um ato de heroísmo no país, e o que você fez é incrível. Então, eu queria que você pudesse falar um pouquinho. O Winston, violinista, não gosta de falar, mas tem que falar, não é? Tem que vir aqui. Os produtores, os músicos, a gente tem que dar a voz, porque é tão importante. Então, Winston, eu queria que você falasse um pouco sobre o festival, quem apoiou. Isso também é importante, né? Saber as pessoas que acreditaram no projeto, né? Por favor. Bom, boa noite a todos. Rodrigo tem toda a razão, eu prefiro tocar qualquer coisa do que falar. Mas, bom, eu estou mais aqui mesmo para agradecer, né, a todos os apoiadores, ao nosso patrocinador, à nossa saúde. A gente teve ajuda de muitas pessoas especiais que teria que fazer uma lista enorme para poder citar todos. Como todos veem, temos o Estúdio Trilhas Urbanas e o CRIAR, que estão fazendo um trabalho fantástico com as lives, primeiro mundo mesmo. Temos o Rodrigo aqui, que é o ilustre Rodrigo, sempre apresentando aí. Kanayama Advocacia, também um dos patrocinadores. Mas desta vez eu queria agradecer em especial a Thomas Schick Infield, em nome do Alan Thomas Schick, que a chancela deles para o festival e para o concurso abriu muitas portas para que a gente conseguisse realizar esse festival. Com certeza eles estão lá na madrugada assistindo. E, bom, em especial eu queria agradecer à equipe que está desde outubro do ano passado projetando esse festival. Queria agradecer ao grande Borromil Médio, que está aqui nos apoiando. São os representantes da Thomas Schick Infield aqui no Brasil. Bom, é muita gente, muitos nomes vêm na cabeça, mas eu queria agradecer a minha equipe em nome da Fernanda Castro Alves e da Andressa Basílio. Não sei se eu posso chamá-las aqui no palco, mas se não puder. Então, eu gostaria uma salva de palmas aí para Andressa. Cadê a Andressa? E a Fernanda? Cadê a Fernanda? A Fernanda está escondida lá atrás. Tem que aparecer, Fernanda. Bom, no decorrer desse projeto, muitas coisas aconteceram, coisas maravilhosas, coisas não tão maravilhosas. E elas sempre tiveram aí como dois blocos, fazendo tudo caminhar, às vezes trabalhando até meia-noite. Bom, agradeço do fundo do coração, se não fossem elas, nada aconteceria aqui. Eu queria agradecer também, infelizmente não é muito politicamente correto, mas eu não consigo, as pessoas que tentaram prejudicar o festival. Isso nos tornou muito fortes.
E a gente aprendeu muito com isso. Tenho certeza que elas estão assistindo no live, né? Obrigado a vocês também. E tenho certeza que o próximo festival vai ser um sucesso maior que esse ainda, se Deus quiser. E já estamos trabalhando nele. Muito obrigado à presença de todos, a todos os alunos que confiaram, a todos os professores maravilhosos. A gente tem um elenco aí fantástico. Isso é maravilhoso. Muito obrigado a todos. Muito bom. Não vai embora, né? Esse festival foi realizado por meio da Lei Rouanet, né, Winston? Né? Então, muitas pessoas fazem uma confusão enorme sobre a Lei Rouanet. E eu sempre gosto de falar e esclarecer que a Lei Rouanet é um dos dispositivos mais importantes de produção cultural que existe no país. Infelizmente, você tem uma ou outra pessoa que se diz produtora que acaba desvirtuando financeiramente o papel da Lei Rouanet, mas é um veículo importantíssimo para a difusão e para a produção cultural brasileira. Se não fosse a Lei Rouanet, muita coisa que vocês nem imaginam que aconteceria teria sido realizado, né? Então vamos lá. Agora eu vou chamar aqui ao palco o professor e autor do best-seller de teoria musical, professor Borromil Med, para a entrega dos kits de livros cedidos pela Musimed aos vencedores. Por favor, professor. Fica aqui com a gente, isso. E agora chamar os alunos de destaque, certo? Então, explica por que que esses são alunos de destaque? O que que fizeram com que eles se tornassem destaque e recebessem uma honraria como essa? Bom, a gente pensou bastante no conjunto da obra, né? Muitas vezes da dificuldade de vir alguns, e junto mesmo com o trabalho que fizeram no festival, com todo a assiduidade no festival. Então, assim que a gente escolheu, conversando com todos os professores, e chegamos a esta conclusão. Dedicação, assiduidade, e são merecedores, com certeza. Então, vamos lá. O primeiro não é por ordem. São três, não é por ordem. Primeiro, segundo e terceiro lugares, são três alunos. Então, eu chamo o Ariel Policarpo, que deve estar ouvindo ali atrás e certamente vai entrar daqui a pouco. Opa. Parabéns, Ariel. O professor vai entregar para você um... Fica aqui com a gente também, tá? O João Pedro Costa Flores. E a Estela de Castro. Fica aqui com a gente, Estela, por favor, ao lado dos meninos ali. Eu vou passar a palavra agora para o professor Borromil, que vai falar um pouquinho para a gente, por favor. Senhoras e senhores, boa noite. Senhores artistas que vão logo aparecer no palco. Em primeiro lugar, quero parabenizar organizadores desse evento que venceram dificuldades enormes que vocês não imaginam para realizar esse acontecimento artístico de mais alto nível. Então, parabéns para vocês. E parabéns para os jovens músicos que foram selecionados para receber uma pequena lembrança da Musimed, que é uma editora musical sediada em Brasília. Eu não desejo para você boa sorte,
Porque para ter sucesso na música, sorte não resolve. O que resolve é muitos estudos, muita dedicação, e só isso traz resultados para se tornar o grande músico, músico profissional. A profissão da música, do músico é profissão muito bonita, só que exige muitos esforços. E esses esforços são compensados nesses momentos, quando você entra no palco, recebe aplausos da plateia pelo concerto bem realizado e pela entrega de um prêmio, menor que seja, mas é entrega. Então, sucesso para você. Nada de sorte. Sucesso! Muito obrigado. Podem retornar lá à coxia. Professor, muito obrigado. Pode retornar ao seu lugar para assistir o concerto. Nós vamos sair juntos, tá? Bom, a observação de praxe. Desligar o celular. Ou manter no modo avião. O melhor mesmo é desligar. Tá certo? Tem um outro recado aqui para pais com crianças menores ou pequenas. Eu não estou vendo criança, então eu não vou dar o recado. Então vocês... amanhã tem o concerto de encerramento do festival. Amanhã às 10h30 da manhã, no Teatro Guaíra, no Guairão, com a Orquestra Sinfônica do Paraná. Você vai tocar também, né, Winston? O que você vai tocar? Bom, eu vou ter a honra de tocar com dois grandes músicos, o Christian Boudou e o Rafael Cesário, o Concerto Tríplice de Beethoven. Maravilha. Então, todos convidados, amanhã, 10h30 da manhã, Orquestra Sinfônica do Paraná, encerrando este festival. Agradeço imensamente a presença de todos, que vocês tenham um excepcional concerto e até o próximo festival. Muito obrigado.
Thank you.
escrita para viola.